tirando. Então todo mundo é ladrão, pois arrombando a cena. Só que você falhou, porque sabia seu problema. Porque quando eu tô entregando, eu entrego meu flow. Então faz o seu John Cena, que hoje eu sou um big show. E toda vez que eu rimo, você tá na minha mira. É WWE, pois sua luta é de mentira. Então é o Rei Mistério, pois você rima nada. E se tem pé na minha quebrada, é só carteirada. Não tenho pé, eu mostro a cara. Para mostrar que nós é certo dentro das ideias erradas. É WWE, eu vim da periferia. Você já usava máscara antes da pandemia. Antes da pandemia, demorou que é sem gracinha. Mas você olha pro Covid e fala que é uma gripezinha. Aê, então faz o seguinte, você é ligeiro. Só que você não pode ver a face verdadeira. Nunca fale isso. Você se promete, o cara que fala isso tá de internet número 17. Mas tudo bem, sábado já vira sexta, Paulo Cudo e 17, eu sou meia sem TV. Só que 666 nunca foi o verdadeiro. Você é 666, eu sou inteiro, inteiro, inteiro. Você tá bugado, demorou, você é rapê. E hoje eu trouxe 10 motivos pra acabar com você. Ele é inteiro, inteiro, inteiro. Na realidade, sinceramente, truta, você só rimou metade. Como eu sou inteiro, eu mato adversário. Se eu me dobrei mais em 5, passa a tomar um salário. Bater um salário, você é comum. Todo dia na semana, rimando 6 por 1. E você foi diferente, na vida é a mais brinca. Queria 30 pra 1, mas a rima de 1 é pra 30. Sim. Show! Os caras têm tocado em rima mais de 17 horas. A porra, versus em família, vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Barulho com som e com vontade. Barulho que gostou das rimas de Fortes. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Guizap. Guizap, mas era mais rápido que eu perdi. Fortes. Você ganhou outra batalha assim, meu irmão. Você lembra, né? Mas tá perdido porque tudo que vai! Então me leva pra mão pra cima. Eu já pedi alguma coisa pra você. Já pedi. Eu não tenho mais, por favor. Obrigado. Na moral. Eu tremo os nervos pra gritar minha rima. Você é irmão metralha, eu sou irmão metranco. Você é o irmão metranco, por favor?
Não sei porque eu sou sagaz. Irmão, meu trampo pegou no gancho. Só que você fudeu que meu carro não pega um gás. Hoje em dia não adianta o meu trampo. Até porque, mano, como aqui é sem gracinha. É porque ontem eu comecei uma metralha. Porque eu conto dinheiro igual o tio Patinhas. Igual o tio Patinhas pra mim. Logo com o cara que rima dentro do vagão. Muito tempo eu tô dentro dos trilhos. Garanto pra você que não tem salvação. Ele falando sobre esse gancho. Tá ligado que eu tenho coragem. Hoje eu mato com a faca no peito. Prazer, Luffy, eu sou o Crocodile. Fechou! Maldade. Queria bigodar de gaydão, mano. Mas várias rimas pesadas aconteceram. Passando no ar assim. Vocês estão aqui, mano. Tá vendo o jogo da Premier League, rapaziada? Bagulho é futebol. É futebol não. Bagulho é rima, cara. É vibe daquele jeito. Vamos lá, hein? Pra um som com vontade, pra definir. O resultado dessa vera. Barulho, quem gostou das rimas de Isabel? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Forte! Como é que faz? Como é que faz? Terceiro! É assim, família, vem no couro. Isso mesmo. Quem começa a parar? Fortes. 4-2-2-2, mesmo esquema, certo? Mano, eu já pedi alguma coisa pra vocês, tá? Cara, já tá ficando chato. Levanta a mão aí, mano. Você é mó baixo. No máximo respeito. É terceiro round, não tem como não, mano. Vamos mandar vai. Quem tá aí fora também. DJ Marcelo, levanta uma mão. Onde você dá o play? Qual é esse? A outra você faz. Isso mesmo, não tem o scratch. Por favor. É isso mesmo?
Pode abaixar, então. Mão pra cima de quem gostou das rimas de Fortes. Fortes para a próxima vez. Sim. Levanta aí a mão, então, para Fortes, por favor. Abaixa aí, levanta a mão pro Guizaco. Tá de tiração, mano. Fortes para a próxima fase, mais barulho.